Mais dá outro, dá. Porquê? Vais fazer o jantar? Mas gosto das duas. Tava falando aqui pra minha irmã, mano. Tá bom? Ela vê. Tá, vai pro. Tá bom, mano. Mano, eu acho que já tô pronto pra fazer a jornada. Falta três formas aqui na arma, mas. Fazer a jornada, mano. Só tô. Espero que acabe aqui a horda.